Leandro, o que significa o Alloy na estratégia da Oracle de conquistar mercados no Brasil e em nuvem? Legal. Acho que o Alloy não é uma estratégia exclusivamente do Brasil, acho que a gente pode tropicalizar um pouquinho da mensagem, mas pensando na estratégia da Oracle como nuvem como um todo. Então, a gente tem uma estratégia muito clara. Nuvem pública ou CI, então, são 48 regiões, o número daqui a pouco está mudando, a gente tem um compromisso de chegar até 100 regiões no final do ano que vem. Então, que possibilita o nosso cliente inovar de uma maneira rápida, pensando num deploy em qualquer planta nossa ao redor do mundo, com o mesmo custo que ele tem no contrato. Brasil, ele pode deployar isso em qualquer lugar do mundo. O Alloy e o DRCC, eles são uma estrutura muito particular e tem similaridades e diferenças. Então, vamos para uma visão do Alloy. O que é o Alloy, que foi o tema da sua pergunta? Ele é uma nuvem pública instalada dentro de um facilities do cliente que possibilita aquele cliente revender aquela nuvem da Oracle como uma nuvem white label. Vamos pegar um exemplo que está quente aqui no mercado nacional. Magalu lançou a nuvem dela há, sei lá, 2 meses atrás, certo? Poderia ser, infelizmente nós não fomos o parceiro escolhido, ela escolheu fazer isso de acordo com os data centers dela, comprando hardware e afins, mas poderia ser a Oracle por trás com um Alloy 100% operado pela Oracle, o billing da Oracle também fazendo exatamente a visão. Putz, o cliente A provisionou tal coisa, vai para o billing daquele cliente, cliente B provisionou tal coisa. A Oracle faz essa engenharia de toda a parte financeira também, só que com o logo da Magalu Cloud. Então ninguém veria que é a Oracle, só que behind the scenes, por trás das cortinas, é 100% a Oracle operando. DRCC é muito parecido com a Alloy, novamente é um deploy de uma nuvem pública. Então 100% do que a gente faz quando a gente constrói uma região de OCI pública, só que daí a gente disponibiliza o nosso painel para os nossos clientes, a gente faz na casa de um cliente. Então imagina clientes no cenário nacional que fizeram um investimento recente muito grande em construção de data centers. Então dá para a gente pensar em vários bancos, empresas de telecom, que acreditam que aquele ativo ainda não foi depreciado. Então ele precisa gerar valor sobre aquilo. Então não adianta só deixar servidores legados, como o mainframe da vida, rodando lá. Então o que a Oracle faz? Ela pega aquele facility do cliente, instala o DRCC, dentro daquele facility, a operação daquilo é 100% do cliente. A gente entra com a parte de inteligente provisionamento em nuvem, mas suporte, afins, ficam 100% na mão do cliente. Como que isso ajuda a gente no mercado nacional? Novamente, pegando players que querem se posicionar como fornecedores de nuvem, nuvem pública, eu acho que a gente vê uma avenida super importante de empresas tentando fazer esse novo movimento, novamente o caso da Magalu é um exemplo disso. E segundo, clientes que fizeram um investimento super recente em data center, que ainda não depreciaram esse investimento e não querem começar a jornada deles de nuvem, porque tem esse investimento realizado. Só que daí eles deixam 100% do que a nuvem traz de beleza, provisionamento rápido, tecnologias emergentes e afins, fora daquele quadro de inovação da empresa. E a gente sabe que quem não inova hoje fica fora do mercado. Então eu acredito muito dentro dessa estratégia da Oracle. E tocando no último ponto, que eu acho que é um ponto sênior, soberania de dados. A gente tem visto uma discussão mundial. Ah, onde está meu dado? Isso daqui pode sair do país para rodar, principalmente quando a gente fala de inteligência artificial, modelos de LLM e afins. Quando o cliente olha para uma perspectiva de soberania de dados, primeiro, a Oracle tem 7 regiões da América Latina, então a gente acredita que através da nuvem pública a gente já cobre bastante esse espectro. Só que tem muitos clientes que olham dentro de soberania de dados e realmente ainda mantém isso sobre 100% da gestão dele. Então, novamente, o Alloy, numa visão de venda isso, então, novamente, a Magalu se posicionou como nuvem no Brasil para ser a primeira nuvem brasileira. O Alloy poderia fazer isso para o mercado local. E algum outro player poderia, como o DRCC, como algumas instituições de governo e afins, manter um data center em nuvem 100% para eles. Quando a hora que eu tomo uma atitude dessa, por exemplo, de fazer o white label, é uma mudança total. Total de marketing, mas de marca, de TI, né? Por que isso? Eu acho que a gente vem se posicionando muito diferente no mercado. Então a gente teve aqui hoje no Cloud World Brasil, Cloud World Tours São Paulo, apresentação Microsoft e Oracle no mesmo palco. Quem imaginar isso há 2, 3 anos atrás? O Larry na sede da Microsoft em Seattle, sei lá, 1 ano mais ou menos, 6, 7 meses atrás. Então a gente abriu muito a cabeça para o ecossistema. A gente sabe que a Oracle, quanto empresa, unicamente não vai atender 100% das necessidades dos nossos clientes. Então faz muito mais sentido eu parcerizar e eu disponibilizar minha tecnologia para empresas que cheguem aonde eu não consigo chegar, seja no mercado de pequenas e médias, seja em alguma região onde eu não tenho interesse em atender como empresa ou que eu não tenha capacidade de atender isso localmente, para que a gente use isso como uma visão de canais parceiros, para que no final do dia a gente tenha um mercado muito mais digitalizado e 100%
cada vez mais impulsionada pelas novas tecnologias. A Oracle de Bookings chegou atrasada no mercado de cloud, está fazendo toda essa transformação para se consolidar como hyperscales, né, para ser uma hyperscales competitiva. E inteligência artificial, qual é o lugar da Oracle? Eu acho que a gente joga um jogo que a gente não jogou em nuvem. Então, no mercado de inteligência artificial, a gente é um dos pioneiros. Então, hoje, a gente tem muitas empresas rodando. A xAI roda hoje conosco, a própria NVIDIA roda a nuvem dela conosco, a própria Microsoft, o Bing da Microsoft, quando você vai lá pesquisar, hoje, behind the scenes, a tecnologia Oracle por trás. Então, a gente está num momento super importante no mercado de inteligência artificial. Não chegamos atrasados. Na região, no Brasil especificamente, a gente tem se posicionado super bem. A gente tem hoje A10, A100 disponíveis já para utilização no mercado nacional. Daqui umas 10 semanas, a gente vai ter H100 vindo também, plano já para H200. Então, a gente está numa visão super prominente, com uma equipe de engenharia super preparada que tem ajudado os nossos clientes dentro dessa jornada deles, de levar as arquiteturas, as aplicações deles, que hoje não estão prontas para esse universo, para que elas estejam. Lembrando que a nossa estratégia de inteligência artificial não é só infraestrutura, ela passa também pela plataforma. Então, hoje nós temos serviço de Generative AI, temos fala para texto, temos a visão de vídeos, temos a visão do Digital Assistant, que é um chatbot super inteligente, e também na camada de aplicativos, onde a gente vai com a inteligência artificial embebida nas nossas aplicações desde 2017, se não me engano, eu lembro. O último keynote que o Larry fez no Oracle Open World ainda, que se chamava em São Francisco, foi ele usando inteligência artificial para declinar um reembolso de almoço que ele tinha feito no próprio restaurante dele, que era o Nobu, porque estava com uma conta muito maior do que a nossa política. Então, a inteligência artificial já está embebida nas nossas aplicações há muito tempo. Generative AI chegando agora.